Vote 1290. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal, fazendo mais do que já fez pelas zonas rurais de Minas Gerais, trazendo segurança e educação, água e iluminação. Zé Silva é garantia de agricultura forte, cidadania e estrutura, do sul até o norte, na saúde e na habitação. Zé Silva é o Moisés do sertão, em Minas Gerais, o Zé Silva faz. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal. O Zé Silva é garantia de agricultura forte, cidadania e estrutura, do sul até o norte, na saúde e na habitação. Zé Silva é o Moisés do sertão, em Minas Gerais, o Zé Silva faz. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal, fazendo mais do que já fez pelas zonas rurais de Minas Gerais, trazendo segurança e educação, água e iluminação. Zé Silva é garantia de agricultura forte, cidadania e estrutura, do sul até o norte, na saúde e na habitação. Zé Silva é o Moisés do sertão, em Minas Gerais, o Zé Silva faz. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal. Vote 1290 é o que representa a vontade geral. Vote 1290. Vote 1290 é o Zé Silva, deputado federal. Vamos juntos fazer muito mais. Vote Zé Silva, deputado federal 1290.